Para mim o track day, olha, para mim o track day é vir conviver com o pessoal. Já fiz um ou outro com a minha moto, não é uma moto indicada para isso. De qualquer maneira gosto de dar baile a certa gente, com motas mais rápidas. E respeito muito, já fiz uma corrida da resistência, foi por pancada. Respeito muito o pessoal que anda na pista. Tenho algum receio, acho que é muita velocidade que se faz dentro de pista, mas de qualquer maneira é o único sítio seguro para nós andarmos a acelerar. E acima de tudo, para mim, é o convívio com toda a malta. Estrada ou pista, como já disse anteriormente, pista sem dúvida. A estrada é um risco muito grande e estamos sempre sujeitos a todos os tipos de obstáculos, desde animais, obstáculos como carros e tudo mais. Sem dúvida, pista, é lá que podem acelerar. Pronto, acho que não tenho mais nada a dizer. Secretos ou intermediários? Secretos. Hambúrguer, um belo sushizinho e, acima de tudo, ao final deste convívio de track 10, olha, é comer que nem os porcos. Por isso é que estou um bocado inchado. Não vou comentar porque o Nuno Paulo vai começar a mandar vir comigo relativamente a esse tipo de alimentação, por isso recuso-me a comentar. E agora tenho que ir embora, tenho que ir fazer umas fotografias com umas pit babes. Boa? Boa. Também fotografas? Não. Deve-se ouvir, mas logo se vê. É melhor caso que eles são que tu gravaste. Boa. Então vou fotografar. Vai, olha cá. Olha, não andes por cima da cadeira. Mas isto assim parece outra coisa, completamente diferente. Ih, tu és um tarado, caralho. O que é que vocês estão a fazer?